desta semana é sobre teoria geral da pena. O tema é apresentado pelo advogado especialista em direito penal e processual, Thiago Superman. Nas aulas, ele fala sobre modalidade de sanção penal, princípios da pena e muito mais. Agora, no Saber Direito. Olá, caríssimos! Sejam muito bem-vindos para a nossa terceira aula sobre teoria geral da pena. Meu nome é professor Thiago de Oliveira Rocha Cifermann, tá? Professor Cifermann, e eu estou ministrando para você estas 5 aulas, levando em consideração esta temática. Sabido o que, na nossa primeira aula, nós exploramos o conceito do que era a sanção penal. Estão lembrados? Posterior a essa questão dos conceitos de sanção penal e também como se divide a sanção penal, pena e medida de segurança, nós abrangemos ali os princípios que são aplicáveis à teoria geral da pena. Vimos princípio da legalidade, vimos princípio da inderrogabilidade, vimos princípio da pessoalidade, individualização da pena, proporcionalidade e dignidade da pessoa humana. Ponto. Ótimo, ótimo, ótimo. Posterior a esta questão, chegamos aqui agora na nossa terceira aula. E o que nós vamos ver na terceira aula? Caríssimos, olha só. Nessa terceira aula, nós vamos ver as penas proibidas e permitidas no Brasil. É exatamente. São penas que eu tenho certeza que você sabe já quais são. Por quê? Porque na nossa primeira aula e na nossa segunda aula já demos alguns exemplos das modalidades e espécies de pena. Você está lembrado que nós estudamos ali o princípio da individualização? Está? Acorda, meu filho, está assistindo televisão, hein? Acorda, vamos lá. Você está lembrado disso? Você está lembrado que você viu esse princípio da individualização da pena e nesse princípio da individualização você chegou à seguinte conclusão. Você falou, olha, individualizar significa eu escolher a espécie de pena. Se é privativa de liberdade, se é restritiva de direitos, o que eu vou aplicar para este indivíduo? Ótimo. Agora, nesse momento, você vai aprender quais são as penas que eu não posso aplicar. Quais são as penas vedadas pela Constituição Federal? Caríssimo, são várias penas que são vedadas pela Constituição Federal. Inclusive, você vai perceber isso no gráfico que a gente vai pôr daqui um pouco. Mas eu já vou adiantando para você. Pena de morte, tá? De trabalhos forçados, de banimento, cruéis e de caráter perpétuo. Não exatamente nessa ordem. Estas 5 modalidades de penas são penas proibidas, que se contrapõem às 5 modalidades de penas que são permitidas. Nós estudamos também, nós sabemos quais são essas 5 modalidades. Privação, restrição de liberdade, perda de bens, multa, prestação social alternativa, interdição, suspensão de direitos. Estão lembrados? Então, tanto que fica fácil. Você já sabe que temos 5 penas proibidas e temos 5 penas permitidas. Ponto. Professor, o que o senhor tem a falar aí sobre a pena de morte? Pena de morte é proibido, não é, meu caro? É. Mas, como tudo que é regra, existe uma exceção, existe uma mitigação. Não existe? Existe sim. Há tanto que você sabe que a pena de morte é proibida, a não ser no caso de guerra. Mas cuidado, cuidado. A não ser no caso de guerra declarada externa. Tem que ser guerra externa. Professor, se houver uma guerra civil... Não, vamos falar de guerra civil, não. Vamos falar mais. Se houver um determinado conflito dentro do nosso país, eu poderia aplicar a pena de morte? Não. Você ouviu falar? Guerra externa. A ameaça de guerra pode ser fundamento para a aplicação da pena de morte? Vamos dizer que uma determinada soberania nacional ameaçou o nosso país, dizendo que vai entrar em guerra conosco. Possivelmente, diante dessa ameaça, alguém daquela nacionalidade adentra o nosso... norma só se estende por todo o nosso território nacional. Aquilo que o nosso constituinte faz não tem o condão de vincular a atividade legislativa internacional. Não, professora, eu não acredito nisso. Não tem jeito. Ainda assim está contrastando com a Constituição Federal, não. O Brasil só está dizendo, eu não aceito pena de caráter perpétuo aqui. Mas eu aceito, por exemplo, uma pena de caráter perpétuo no âmbito do Tribunal Penal Internacional. Você não acredita, não? É, acredita, não? Dá uma olhada no nosso material, caríssimo, olha só, colocar para você. Você está vendo aí na tela, basicamente, o quê? Essa possibilidade de existência de um conflito aparente entre o Estatuto de Roma e a Constituição Federal. Olha só, a Constituição Federal veda. E o que o Estatuto de Roma está falando? Da possibilidade de aplicação de pena de caráter perpétuo, não está falando isso?
Está, professor, está falando isso, sobre a possibilidade de aplicação de pena de caráter perpétuo. Então, a única coisa que o Brasil está dizendo é o seguinte, se uma pessoa for julgada nos termos do Estatuto de Roma, no âmbito do Tribunal Penal Internacional, sediado em Haia, esta pessoa, a ela, vai poder ser aplicada a sanção de caráter perpétuo, mas cumprida lá, aplicada lá, não aqui. Aqui é vedado. Ok, professor? Tranquilo. Falamos da pena de morte, falamos da exceção à pena de morte, falamos da pena de caráter perpétuo, e na pena de caráter perpétuo eu falei para você que pode existir um conflito aparente entre a Constituição Federal e um tratado internacional. Ótimo, tranquilo, não é? Tranquilo. Mas aí existe o seguinte, é bom você lembrar que o período máximo de cumprimento de pena admitido dentro do Brasil nos termos do artigo 75 do Código Penal é de 30 anos, sendo que a medida de segurança, segundo o STF, tem este mesmo limite temporal, ou seja, o limite temporal de 30 anos, seguindo aí a aplicação da integração analógica do artigo 75. Nós já vimos isto. Ótimo, senhores. Sabido estas questões, que são bastante relevantes, nós temos agora que mensurar uma outra espécie de pena. A pena aqui de trabalhos forçados. Trabalhos forçados, professor? Isto, trabalhos forçados. É você que muitas vezes está aí e fala assim, poxa, mas o preso tinha que trabalhar, ele tinha que trabalhar de modo forçado, ele tinha que pagar as despesas, não é? Aquilo que ele compromete do Estado em prol dele, dessa ressocialização, ele tinha que pagar por isso. Tá bom, mas a nossa Constituição, ela veda do trabalho forçado. Isso não significa que o preso não possa trabalhar. Aí você fica um pouquinho confuso e começa a imaginar, mas professor, o preso pode trabalhar ou ele deve trabalhar? É aí. A lei de execução penal, caríssimo, a lei de execução penal diz que um dos deveres do interno é o quê? O trabalho. O trabalho é um dever. Quer dizer que o trabalho pode ser obrigatório, ele não pode ser forçado. Qual que é a diferença entre trabalho obrigatório e trabalho forçado? É que praticamente no trabalho forçado você não tem contrapartida alguma. Você tem? Não, você não tem contrapartida. Eu bato em você, você vai lá e trabalha e pronto. Você não tem nenhuma contrapartida em relação a isso que você está exercendo. Há tanto que você agora, inclusive, vai poder conferir no seu material os artigos da LEP. Dê uma olhada. Perceba bem que estes dispositivos que estão elencados aí falam a um só tempo que é dever e direito daquele que foi condenado o trabalho. Portanto, caríssimo, ficou muito tranquilo entender isso, não ficou? Facinho, facinho, facinho. Professor, eu estou achando difícil, você não está estudando nada, tá, meu filho? Você não está estudando nada. Olha só, presta atenção. Saiu disso? Saímos, professor. Então, pena de morte, de caráter perpétuo, trabalhos forçados, agora a pena de banimento. Olha só, o que é o banimento? O que é o banimento? O que é a pena de banimento? Banimento é expulsão. Né? É interessante porque, geralmente, quando eu dou aula para alguns alunos, tem alunos que, por meio de alguns gestos, dão conta de simplificar uma série de exemplificações. Uma vez, um aluno olhou para mim e falou para mim assim, na hora que eu perguntei o que é banimento, ele fez assim para mim. O que é isso? Dá para explicar? Não, é só vocês que dão conta de pensar assim, eu sei o significado, tá? O significado é o tchau, não é? Pois é, mas a expulsão é algo totalmente distinto. Você expulsar alguém do país não pode ocorrer porque é vedado pela Constituição Federal. Agora tem um probleminha. O fato de eu não poder aplicar a pena de banimento significa que eu não posso extraditar? O brasileiro nato ou naturalizado podem ser extraditados? Podem ou não podem? Caríssimo, caríssimo, você de repente está aí e pensou logo de pronto. Falou, cara, eu vou olhar a minha Constituição Federal. Eu sei que tem um dispositivo que fala sobre isso. Então, olhe para a tela. Analisando a tela, você vê exatamente o dispositivo da Constituição Federal, aqui inclusive o inciso 51, que fala sobre isso, a possibilidade de extradição do brasileiro. Mas percebam que a extradição do brasileiro, ela só pode ocorrer, olha só, em relação ao brasileiro naturalizado. Ah, o nato não? Lógico que não, filho. Você nasceu no Brasil.
Quem vai te tirar daqui? Aí sempre tem aquela perguntinha horrorosa que alguém te pergunta. Professor, e aquele caso daquele rapaz que ficou preso lá no outro país e morreu? Ele foi extraditado do Brasil para lá ou ele foi preso lá? O professor, você está nervoso comigo? Tô. Quando você não entende, eu fico nervoso com você. Olha só. Então, esse indivíduo foi preso lá? Foi. O que aconteceu foi que esse outro país não quis devolver este nacional. Não quis extraditar este nacional. Mas se ele tivesse sido preso no Brasil por um crime cometido lá fora, no exterior, nós não poderíamos extraditá-lo, porque é vedado a extradição do brasileiro nato. Teve ideias mirabolantes sobre você no exterior voltando para o Brasil? Não, né? De jeito nenhum. Não vamos pensar nisso, não. Sabido isto, caríssimos, meus caríssimos, agora você chega aqui no impasse. Você fala, se o brasileiro nato não pode ser, no caso, extraditado, e quanto àquele que é naturalizado? Nós vamos responder a este questionamento e analisar mais da aula depois da pergunta do nosso telespectador. Guerra Civil, permite a aplicação de pena de morte por parte do Estado? Eu havia dito para você, logo antes aqui, que praticamente quando a gente fala em guerra em que se permite a morte, é a guerra declarada externa, não é outro tipo. Existe um nome que a doutrina às vezes utiliza, que é chamada guerra preemptiva. Então, nem a ameaça de guerra, nem a guerra civil são supedâneos, são fundamentos para a aplicação da pena de morte. Ok? Tranquilo? Ótimo, ótimo, ótimo. Vamos voltar aqui então, vamos voltar para a nossa aula. Sabido que você já falou da pena de morte, você já falou da pena de caráter perpétuo, você já falou, no caso, de trabalhos forçados, e agora nós vamos, no caso, analisar a penúltima, na verdade, dessas possibilidades de pena. Caríssimo, olha só, coloca na sua cabeça. A pena de morte, ela pode ocorrer, excepcionalmente. Pena de caráter perpétuo pode ocorrer fora do Brasil. Pena de forçada não pode ocorrer, mas trabalho obrigatório pode ocorrer. O banimento não pode ocorrer de jeito nenhum. Mas, nem o banimento, nem a extradição do brasileiro nato. Todavia, a extradição do brasileiro naturalizado pode ocorrer. Depende. A regra é que não ocorra. Quando é que ocorre, professor? Vamos dizer que você é um russo e que você tenha praticado um crime na Rússia. Você corre para o Brasil e se naturaliza brasileiro. Não interessa a facilidade que tem ou não. Não estou falando para você qual que é o procedimento. Estou falando para você que você vem para cá e se naturaliza brasileiro. Posteriormente, pós-naturalização, percebem que você havia sido o ofensor de uma determinada conduta ilícita antes de outorgarem para você essa naturalização, não é isso? É. Se você praticou esse crime lá na Rússia e veio para o Brasil para se naturalizar, então você perdeu o tempo. Perdeu o tempo por quê? Porque isso permite que o Estado brasileiro te extradite. Porque ficou muito óbvio que você se mudou para o Brasil, você se naturalizou brasileiro exatamente para tentar fugir da aplicação da lei penal do seu país de origem. Aí tá brincando, né? Tá de brincadeira comigo. É muito fácil perceber isso. Professor, só nessa hipótese? Só na hipótese de pós-naturalização, olha só, após a naturalização, terem percebido, o nosso país perceber que há um pedido de extradição de um nacional deles que havia praticado um crime comum anterior à naturalização? É nesse caso. Qual que é o segundo caso? No segundo caso, é quando o indivíduo está sendo acusado por tráfico ilícito de entorpecentes e ele é um brasileiro naturalizado. Nesse caso também poderá ocorrer a extradição deste indivíduo pelo envolvimento ao tráfico ilícito de drogas. Tranquilo isso? Então, estas são as duas condições para a extradição do brasileiro naturalizado, onde a regra é que não podemos extraditar o nato e também não podemos extraditar o naturalizado, a não ser nestas duas condições. O que é isso? Você, inclusive, já olhou aí na tela, tá? Os artigos e o inciso. Tranquilo. Sabido isso, passamos então dessa pena de morte, passamos da pena de caráter perpétuo, trabalhos forçados, banimento e, por último, tem a pena cruel. Desculpa, mas parece que a Constituição Federal, ela atuou um tanto quanto de modo redundante, não foi? Pena de caráter cruel, banimento não seria uma crueldade? Pena de morte não seria crueldade?
perpétua não seria crueldade, trabalhos forçados não seria crueldade. Então, simplesmente, a meu ver, o Constituinte só deixou aí uma expressão que tente abarcar outros modos igualmente cruéis e que não estão delimitados expressamente na Carta Constitucional. Ótimo, tranquilo. Caríssimo, saímos das penas proibidas no Brasil. Fácil, né? Acabou, agora você relaxa, dá aquela relaxada, fala, pô, isso aqui eu entendi, professor, foi fácil. Foi fácil, foi tranquilo. Eu sei as exceções da pena de morte, sei exceção ali da pena de caráter perpétuo, diferença entre o limite temporal da pena, da medida de segurança, sei o banimento, sei a relação entre extradição de brasileiro nato e o naturalizado, quando é que pode acontecer, tá. Mas você sabe as penas permitidas no Brasil? Sabe? Eu sei que você correu aí, de repente, e pegou sua doutrina, né? Eu queria, né, que você pegasse a doutrina. Você fala, não, professor, vou pegar não, porque eu já estou tendo aula, já estou aqui, né, escrevendo. Pega, tá bom, meu filho? Pega uma doutrina, pega o código, senta e assiste, tá? Você não vai absorver o conhecimento, não. Você tem que dar conta de racionalizar isso que eu estou te falando. Como, professor? Presta atenção. Você que pegou a doutrina, às vezes você viu aí, ó, penas privativas de liberdade, penas restritivas de direito e multa. Você está vendo essas três em alguma doutrina. Aí você vai dizer, professor, quando o senhor estava estudando comigo o princípio da individualização da pena na aula 2, o senhor me disse que a pena pode ser de privação, restrição de liberdade, perda de bens, não é isso? Prestação social alternativa, multa, não foi isso? Foi. Por que que aqui agora na minha doutrina e o senhor está falando 3? Oraríssimo! Privativa de liberdade. Privativa de liberdade, a pena, privativa de liberdade. Lembra que eu falei privação ou restrição de liberdade? Horas. Quando a restritiva de direitos engloba quais das penas estão expressas na Constituição Federal? Porque se nós temos privação e restrição de liberdade, nós temos perda de bens. Não temos isso? Perda de bens. Nós temos prestação social alternativa. Nós temos suspensão e interdição de direitos. Estas modalidades não seriam penas restritivas de direitos? O que são penas restritivas de direito? São aquelas penas que são aplicadas aos crimes cuja sanção é diminuída. Então, você aplica, ao invés da pena privativa de liberdade, alguma restrição de direito para o indivíduo. Uma multa, por exemplo? Ah, realmente, professor. Então, na verdade, você está dizendo que tem as privativas de liberdade, restritivas de direito e as de multa, como se elas fossem gêneros daquelas espécies que estão descritas na Constituição Federal? Claro, é isso que eu estou dizendo. Caríssimo, preste muita atenção agora. Por quê? Porque nesse encontro, nós vamos falar também das penas privativas de liberdade. Lembra que eu falei? Na aula 3, você fala sobre as penas permitidas e proibidas no Brasil. Falamos primeiro das proibidas. Agora eu vou falar das permitidas, mas eu vou dar ênfase em quê? Vou dar ênfase nas penas privativas de liberdade. Porque elas são aquelas sanções que mais repercutem em desfavor do seu ius libertatis, que mais colocam em xeque a sua liberdade de deambulação. Senhores, então, acalmem-se, porque há muito conteúdo para ser explorado aqui. O que primeiramente eu vou falar? Uma, quais são as modalidades de pena privativa de liberdade? Você sabe? Sabe e fala. Eu sei que alguns, às vezes, falaram o seguinte. Ah, já sei, eu já sei. Fechado, semiaberto e aberto. O quê? Fechado, semiaberto e aberto? Você tá curtindo comigo, não tá, meu filho? Quando eu falo meu filho, eu estou nervoso, não é isso? Não faz isso, não. Não pode ser fechado, semiaberto ou aberto. Não tem nada a ver com isso. Modalidades de penas privativas de liberdade são reclusão, detenção ou prisão simples. Ouviu isso? Reclusão, detenção ou prisão simples. Professor, eu não sei o que são estas modalidades. O que são essas modalidades de penas privativas de liberdade? Pega o seu código. Rápido, pega o seu código aí. Pegou? Aprende comigo. Escolhe um crime. Vamos escolher nós um crime aqui. Pega o crime lá de homicídio. Pegou o crime de homicídio? Na sanção, logo abaixo do preceito primário, logo abaixo de onde está falando matar alguém, tem a pena, não tem? Depois da pena, está dizendo o quê? Reclusão ou detenção? Antes, na verdade, né? Está falando reclusão ou detenção? Está falando reclusão. O que significa reclusão? Agora você vai aprender. Vai aprender como é que você pode assistir um jornal e entender, de repente, se aquela informação que está sendo passada para você é uma informação tecnicamente adequada, porque é isso que você busca quando alguém está te informando sobre uma determinada coisa no âmbito, principalmente, criminal. É preocupante, quer ver? Eu olho para você e falo o seguinte, o indivíduo foi condenado
ao regime fechado. Aí você fala, o que tem isso, professor? Significa que este indivíduo que está no regime fechado, possivelmente praticou um crime cuja pena era de reclusão. Porque todo crime que tem uma pena de reclusão, cabe regime fechado, semiaberto e aberto. Ah, sempre que eu leio reclusão, professor, o juiz, então, analisando o caso concreto, vai poder aplicar para aquele indivíduo uma pena de reclusão, detenção ou prisão simples? Como é que é isso? É, e quando você ouvir falar que é reclusão, que o juiz aplicou o crime, pelo crime a pena de reclusão, você vai dizer que para ele vai caber o regime fechado, semiaberto ou aberto. O juiz vai olhar naquele instante, vai analisar o caso concreto e vai falar, olha, o seu crime é de reclusão. Nesse caso concreto, eu vou aplicar para você um regime fechado. E não, ou senão ele olha para você e fala, não, eu vou aplicar um regime semiaberto ou um regime aberto. Pô, professor, estou entendendo. E detenção? Na detenção, meu caro, só cabe regime semiaberto e aberto. Mas escuta o que eu estou falando, escuta o que o seu professor está falando. Só cabe regime inicial de cumprimento de pena. Regime inicial de cumprimento de pena é caríssimo. Nós não temos o processo, o andamento normal do processo. Quando chega-se ao final do processo, nós temos a sentença, não temos? Mas como é que o juiz cria a sentença? Como é que ele chega na pena em concreto? Isso a gente ainda vai falar. Mas quando o juiz atinge a pena em concreto, ele tem que escolher o regime inicial de cumprimento de pena do indivíduo. Ele já sabe o crime que o indivíduo praticou. Ah, foi lesão corporal, foi furto, foi roubo. Quando ele sabe, ele corre para o código e olha se é reclusão ou detenção. Se ele souber que é reclusão, ele vai escolher ou fechado, semiaberto ou aberto. Se ele souber que é detenção, ele só pode inicialmente fixar o semiaberto ou aberto. Inicialmente, professor, o regime inicial de cumprimento de pena que ele pode escolher só é um dos dois. Fechado não cabe. Por causa disso que eu estou dizendo, que você vai assistir o jornal, você vai se sentir melhor, mais interessado. Porque você vai falar, como é que esse cara foi condenado a regime inicial de cumprimento de pena no fechado? Como é que ele está no regime fechado? Se o crime dele não permite regime inicial fechado? Professor, mas os crimes que são apenados com detenção nunca admitem regime fechado? Eu falei nunca, meu filho! Eu não falei isso, não! Eu falei, você ouviu falar nunca? Você viu sair da minha boca a palavra nunca? Você não viu isso. Você viu eu falar que o regime inicial de cumprimento de pena tem que ser o quê? Semiaberto ou aberto quando o crime é de detenção. O que não quer dizer que eu não possa aplicar o fechado. Mas eu posso aplicar o fechado quando ocorrer regressão. O que significa regressão? Tá, você vai lá e pratica um crime. Apesar de que eu quero você do lado que não seja do crime, né? Olha só, você pratica um crime. Aí o juiz vê que seu crime é de detenção. Quando ele vê que seu crime é de detenção, ele corre e fixa para você regime inicial de cumprimento de pena fechado. Pode? Não, você já descobriu que não. Aí, como ele sabe que não pode, ele fixa o semiaberto. Mas aí você, né, engraçadinho, você resolve descumprir o regime semiaberto. Você não dorme na casa do albergado. Semiaberto é isso, tá? Às vezes você vai dormir lá na casa do albergado lá. Você não dorme. E se você não dormiu lá, você concorda comigo que você realizou uma transgressão ao regime? Você não transgrediu? Transgredi, professor. E se você cometer um crime enquanto você estiver cumprindo pena no semiaberto? Você concorda comigo que você transgrediu esse regime? Transgredi. O que o juiz vai poder fazer como medida sancionatória para, no caso, coibir você dessas reiteradas transgressões? Te colocar no semiaberto de novo, caríssimo? Não, não dá, né? O que ele vai fazer? Vai te colocar no fechado. Ele vai regredir. E agora vai ser o juízo da execução, não vai ser mais o juiz da sentença. O juiz da execução é aquele cara que já está aplicando a pena para você. Então quer dizer que você pode regredir para o fechado, mas inicialmente, se seu crime for de detenção, jamais. Regime inicial de cumprimento de pena, semiaberto e aberto. Ótimo. Sabido disso, antes ainda de analisarmos mais, com mais vagar, este instituto, tá? De maneira mais minudente, vamos ouvir aqui uma das questões dos nossos telespectadores. O Brasil pode firmar tratado internacional que verse sobre a aplicação de pena em desacordo com a CF? Esta pergunta sua, nós também acabamos relatando ela ao longo da nossa aula, mas é importante a gente reiterar, né? Olha só. O Brasil pode firmar um acordo, um tratado internacional que verse e que admita a aplicação de uma pena de caráter perpétuo. Pode tanto que tem e existe o Estatuto de Roma. E o Estatuto de Roma permite
lá no âmbito do Tribunal Penal Internacional, a aplicação da pena de caráter perpétuo. Isso aí só significa uma coisa, que o Brasil, a um só tempo, permite a aplicação de pena de caráter perpétuo lá fora, internacionalmente, no âmbito de outros tribunais que sejam de natureza internacional, mas não permite a aplicação e o desenvolvimento de pena de caráter perpétuo dentro do nosso território. Então, o conflito é meramente aparente. Por quê? Porque o nosso Constituinte, aquilo que ele diz na Constituição Federal, não vincula o legislador internacional. Enfim, caríssimos, voltamos aqui. E o que eu falei para vocês? Já que estamos falando de pena privativa de liberdade, e essa é a mais importante das penas, porque é aquela que coloca em xeque a nossa liberdade, de maneira mais exaustiva, né? Vamos falar assim, de maneira mais enfática, eu levei em consideração que você tem que aprender quais são as modalidades da pena. E as modalidades da pena são o quê? Reclusão, detenção e prisão simples. Você aprendeu que na reclusão cabe regime fechado, semiaberto e aberto. Facinho. Você aprendeu que na detenção cabe regime semiaberto e aberto. Não é isso? É. E a prisão simples? A prisão simples existe no âmbito da lei de contravenção penal. E na prisão simples só cabe semiaberto e aberto. Agora eu vou falar de maneira enfática. Nunca cabe o fechado. Tá me ouvindo, meu filho? Não cabe o fechado, não. Agora não cabe o fechado nunca. Nem regressão, nem momento algum. Na prisão simples não cabe regime inicial fechado e não cabe regime fechado sequer na regressão. Fácil isso, não é? Nós temos, então, três modalidades de penas. Agora, as três modalidades de penas privativas de liberdade não podem ser confundidas com as espécies de regimes de cumprimento de pena. Os regimes de cumprimento de pena que podem ser fechado, semiaberto e aberto. Não é isso? Tá. Antes de a gente ir para a tela, para que você veja o gráfico, eu quero que você pense um pouco comigo. Se você recebe uma pena de um crime, e essa pena é de 9 anos, qual que é o regime inicial de cumprimento de pena seu? Que o juiz vai fixar? Fechado, semiaberto ou aberto? Qual deles? Você não me escutou, fala a verdade. Você não escutou, não. Sabe por que você não escutou? Porque você não fez a pergunta que te interessa. Qual pergunta? Professor, depende. Depende do quê? Qual que é o crime, professor? Esse crime, qual que é a modalidade de pena privativa de liberdade desse crime? É de reclusão, é detenção ou prisão simples? Porque se o senhor não me falar que é reclusão, eu não vou poder falar se é regime fechado. Se o senhor não falar que é detenção, eu não vou poder saber com toda certeza que não cabe regime inicial fechado. Ah, convenhamos, professor, convenhamos. O senhor está tentando me enganar. Exatamente, olha só. Então, quer dizer que se você receber uma pena de 9 anos, você primeiro vai correr no seu código penal e vai ver. Está escrito reclusão? Tá. Então, qual vai ser o seu regime? Seu regime vai ser, inicial de cumprimento de pena, fechado. Regime fechado. Professor, tudo bem. Então, quer dizer que toda pena nos crimes apenados com reclusão, que é superior, olha só, a 9 anos, cabe o regime inicial fechado? Exatamente. Superior a 8 anos, né? Cabe regime inicial fechado? Cabe. Então, toda vez que você vê uma pena que o juiz está aplicando para o seu cliente, você está estudando aí na sua universidade, vê um caso concreto. O professor, o senhor falou, a pena aplicável foi de 8 anos e 6 meses. Não é superior a 8 anos? É. Toda pena superior a 8 anos, o que você vai fazer? Olhar se o crime é reclusão, detenção. É reclusão? É. Então, qual que é o regime inicial? Fechado. O regime fechado é aplicado para aqueles crimes de reclusão cuja pena aplicada é o quê? Superior a 8 anos. Quer dizer que de 9 para cima. Não é igual a 8. É superior a 8. Não me confunda. Não é isso, professor? Ótimo. Caríssimo, quando é que cabe, então, o semiaberto na reclusão? Ficou fácil. Se superior a 8 cabe fechado, o semiaberto vai ser de 8 para baixo. Concorda comigo? Vai ser inferior ou igual a 8. Então, se você receber uma pena de 8 anos, tranquilo? Recebeu uma pena de 8 anos. E nesse momento que você recebeu essa pena de 8 anos, você vai se perguntar, é reclusão ou detenção? Se você chegar à conclusão de que esse crime é apenado com reclusão, você vai dizer, não cabe o fechado. Cabe qual regime? O semi-aberto, porque é de 8 anos para baixo. Ok, tranquilo, fácil. Agora imagine que você recebeu uma pena de 4 anos. Míseros 4 anos.
O que não desvirtua o fato de você ter cometido um ilícito, né? Mas 4 anos. Qual que é o regime? Poxa, professor, se acima de 8 é fechado, de 8 para baixo é semiaberto, quer dizer que o limite para cair, no caso, no regime aberto, é de 4 para baixo. Então, calma. De 4 anos, acima de 4 anos, até 8 anos é semiaberto. Igual ou inferior a 4 anos é aberto. Então, quer dizer que se você receber uma pena de 4, 3, 2, você vai para onde? Pro aberto. Ficou fácil, muita gente fica tentando gravar isso, falando, ai, de 4 a 8, não, põe na sua cabeça, 9 para cima, fechado. 8 anos para baixo, semiaberto, se for o crime de reclusão, né? E 4 anos para baixo é o quê? Aberto. Não é simples? Eu sei que você está achando simples, mas vamos dificultar só um pouquinho, né? No direito nada é tão simplório. Vamos dizer que eu e você praticamos um crime. E eu e você fomos punidos com a mesma pena. Apesar de que é a justiça, né? Eu sempre tenho que receber menos. Olha só, fomos então, recebemos uma mesma pena. E a pena que nós recebemos é uma pena de 7 anos. Opa, pena pesada. Senhores, caríssimos, nós dois recebemos a mesma pena e o crime é de reclusão. Mas o juiz percebeu que você, eu não. Nos meus exemplos eu sempre ganho, as balas ricocheteiam em mim, vão em você, eu nunca perdo meus exemplos, tá bom? Presta atenção. Nesse exemplo meu, você é reincidente. Você já foi condenado com trânsito em julgado, antes do cometimento desse crime que nós fizemos juntos. Agora a pergunta é a seguinte, se eu recebi 7 anos e você recebeu 7 anos, você, apesar de ter 7 anos, você também é reincidente. Você é melhor ou pior do que eu? Você é pior do que eu. Se eu for analisar o grau de reprovação das condutas, se eu for analisar o grau de reprovação do comportamento de alguém, eu vou avaliar que o seu comportamento é pior, é mais reprovável do que o meu e merece, em contrapartida, uma sanção ajustável e proporcional. Então, você concorda que eu e você vamos para o semiaberto? Isso é normal? Quer dizer que nós dois estamos no semiaberto porque a pena é abaixo de 8 anos? Não. Nessa hora você vai pensar, poxa, tudo bem que todo mundo que tem 8 anos para baixo vai para o semiaberto. E o cara que é reincidente? Esse não merece. Esse para onde que ele vai? Pro fechado. Ele vai para fechado. Ah, professor, entendi então. Então, na verdade, tem uma escadinha, né, professor? Bem simples aqui perceber. De 8 anos para baixo, geralmente é o quê? Semiaberto. Mas se o cara é reincidente, ele vai para onde? Vai para fechado. Fácil, fácil, fácil. Por quê? Mero princípio da proporcionalidade. Você vai manter esse cara num regime inicial menos gravoso quando a conduta dele tem que ser levada em consideração, quando a reincidência deve ser levada em consideração? Ah, ok, professor. Agora eu vou te dar um outro exemplo. Você foi responsabilizado com a pena de 4 anos. E você é reincidente. Eu também fui penalizado com a pena de 4 anos, eu não sou reincidente. Professor, fácil, eu quero ver o mais fácil. Já que o senhor foi responsabilizado com a pena de 4 anos, o crime é de reclusão, caberia fechado, semiaberto ou aberto. Todavia, a pena é de 4 anos para baixo. O senhor não é reincidente, então o senhor vai para o aberto, fica no aberto. E eu, professor, que sou reincidente, para onde você acha que você vai? Qual que é o regime mais gravoso que o aberto e menos que o fechado? Vai para o semiaberto. Calma, calma. Aí, de repente, você fica mais inculcado com uma questão que é simplória. Você fala, professor, e se além desse cara ser reincidente, ele também tem maus antecedentes em relação a outras condenações? Ele fica, então, no semiaberto? Não. Olha a escadinha. Se eu fui apenado com 4 anos, pena de reclusão, fico no aberto. Se eu sou reincidente, apesar dos 4 anos, eu vou para o semiaberto. E se eu sou reincidente com circunstâncias judiciais desfavoráveis, nos termos do artigo 59, eu vou para onde? Vou para o fechado. Então, tem condição de indivíduo ser responsabilizado com pena igual ou inferior a 4 anos e ir para o regime fechado? É claro que tem. É claro que tem. Você ainda está confundindo um pouco, não está? Pega o seu material na tela, olha só. Perceba aí na sua tela que nós temos aqui praticamente o quadro da pena privativa de liberdade de reclusão. Então, na primeira aparece aí, ó, regime fechado, semiaberto e aberto. O que que fala no fechado? Maior de 8 anos. Além de maior de 8 anos, nós temos também o quê? Aquelas penas menores ou iguais a 8 anos, desde que o indivíduo seja
reincidente. E temos também aquelas penas iguais ou menores a 4 anos, desde que o indivíduo seja reincidente com circunstância judicial negativa, caríssimo. Circunstância judicial negativa. Segundo, semiaberto, tá aí, ó, pena igual ou inferior a 8 anos. Não é isso? É, fácil, fácil, fácil. Ou no caso daquelas penas que são superiores a 4 e o indivíduo é reincidente. Ou ainda, presta muita atenção, quando nós falarmos que o indivíduo tem a pena de 4 anos, tá bom? Ele é reincidente, ele vai para o semiaberto. Se ele for reincidente com circunstância judicial negativa, desfavorável, ele vai para o fechado. O gráfico, eu acho que deixou isso muito claro para os senhores. Ótimo. Afastando essa parte da reclusão, você chega na detenção. E na detenção você já sabe. Se eu perguntar para você, na detenção nunca cabe regime fechado. Tá certo? Tá não, né? Tá esperto. Olha só. Não, professor, cabe. Cabe na regressão. Tá bom. Mas me fala, quando é que cabe semiaberto? Como é? Quando é que cabe aberto? Aí você diz, poxa, professor, o senhor me explicou para mim quando é que cabe semiaberto e aberto quando o crime é de reclusão. Será que é a mesma coisa? Dificilmente um crime com a pena de detenção vai ser um crime que tem uma pena superior a 8 anos, caríssimo. Concorda comigo? Porque geralmente é um crime mais brando. É um crime que tem uma sanção mais branda, há tanto que é um crime apenado com detenção. Crimes que possuem um impacto social maior são os crimes apenados com reclusão. Por quê? Porque admitem o regime fechado. Então, na detenção, nós não temos o regime inicial fechado. Mas o que eu quero saber é quando é que se aplica, então, o regime semiaberto e aberto. Sabe quando é que se aplica? Qualquer pena que seja superior a 4 anos. É superior a 4 anos? No caso, você vai colocar o indivíduo aí no regime semiaberto. E, professor, se for superior a 4 anos, reincidente? Ora, semiaberto. Você vai colocar o fechado? Não tem fechado, meu filho. Não tem. Não tem fechado na detenção. Vou ter que falar isso para você quantas vezes até você aprender. Né? Tô ficando com raiva, tá bom? Olha só, presta atenção. Já que você percebeu isso, quando é que o indivíduo, então, é mantido nesse semiaberto? Pena superior a 4 anos, pena superior a 4 anos reincidente, pena que seja, no caso, inferior a 4 anos ou igual a 4 anos. Para onde que o indivíduo vai no crime apenado com detenção? Aberto. Aberto, só resta esse para ele. Se houver reincidência, para onde que ele vai? Para o semiaberto, que é a última escala que ele pode, no caso, que é a última escala a qual ele pode chegar aqui nesse momento. Então, lembra aí. Cabe sim o fechado, mas apenas na regressão. Não cabe regime inicialmente fechado, ok? Analisado isso, chega na prisão simples. Esta aí nós não vamos nos delongar. É característica da lei de contravenção penal. O indivíduo não passa por um regime de segregação que leve em consideração essa privação extrema da liberdade, tudo bem? E, no caso, só admite regime semiaberto e aberto, que você já sabe quando é que se aplicam. Nunca, nunca, nunca na vida cabe o regime fechado para essa modalidade de pena privativa de liberdade. Ok? Fácil. Agora, presta muita atenção. Já falamos da pena privativa de liberdade, não é isso? E percebemos aqui que existem, então, além das modalidades, os regimes. As modalidades são reclusão, detenção, prisão simples. Os regimes são fechado, semiaberto e aberto. Falamos o que acontece na reclusão, o que acontece na detenção, o que acontece na prisão simples. O que eu preciso agora entender é a progressão de regime. Concorda comigo? Progressão de regime? Professor, como assim progressão de regime? Agora você vai se sentir ainda mais feliz em assistir um jornal e perceber, às vezes, o quanto eles titubeiam em questões técnicas. Como assim, professor? Bem, eu vou te explicar logo mais após a pergunta do nosso telespectador. É possível extraditar brasileiro que cometeu crime no exterior? Extraditar o brasileiro nato, você esquece, tá bom? Você pode extraditar o brasileiro naturalizado, o que não é uma regra. Só vai extraditar o naturalizado quando ele cometer crime comum antes da naturalização ou estiver envolvido com tráfico ilícito de entorpecentes. Tranquilo? Ótimo. Seguindo, então, o nosso conteúdo, nós vamos falar aqui de progressão. O que é progressão? Às vezes você assiste o jornal e a tua avó, o teu pai, não é?
ficam ali extremamente nervosos e magoados com a mídia. Olha assim e fala assim, olha aí meu filho, olha aí, o cara foi solto, e agora? Ele acabou de ser condenado e foi solto. Põe na tua cabeça, se a tua avó não é jurista, ela não sabe, tá? Ela não sabe de progressão. Você vai tentar explicar para ela, ela vai falar para você assim, não tira minha fé, meu filho, não tira minha fé. Vó, não tem nada a ver, deixa eu te explicar por que, que esse cara está solto. Olha só, o indivíduo ele foi condenado a uma pena, vamos dizer aqui, de 30 anos, tá bom? Foi condenado a uma pena de 30 anos. Não, vamos pôr uma pena menor, tá bom? Vamos colocar aqui uma pena de 24 anos, tá bom? Uma pena de 24 anos, um pouco menor. O que, que acontece? Recebeu uma pena de 24 anos, eu pergunto, qual que é o crime dele? Reclusão. Para ser uma pena tão alta, possivelmente reclusão. Professor, tá bom, reclusão, cabe regime fechado? Cabe. Ele vai fechado? Vai. Pena acima de 8, não é fácil? É fácil, é ridículo um negócio desse. Olha só. Então o cara vai fechado. Na hora que vai fechado, o que você vai se perguntar é o seguinte, quando é que esse cara sai do regime fechado para o semiaberto? Progredir é isso, às vezes você está pensando, o que é progressão? Progressão é quando você sai de um regime menos gravoso para o mais gravoso. O que é progredir? Progredir é passar de ano, cara. Progredir é ganhar mais. Progredir é isso. Então, progredir é você ter uma melhora. Então, se você sai de um regime fechado e vai para um regime semiaberto, você progrediu, não foi? Foi, professor, eu progredi. Então, eu quero saber quando é que ocorre essa progressão. Quanto tempo que esse cara vai ficar preso? Aí você vai começar a analisar. Eu não estou diferenciando ainda entre crime comum, hediondo, nem nada. Só estou falando o básico. Levando em consideração a pena, se você dissesse que é um crime comum pelo qual ele foi condenado, você ia dizer que ele vai progredir de regime, do fechado para o semiaberto, quando cumprido um sexto dessa pena. Um sexto de 24, professor, já fiz direito para não ter que fazer conta, né? Eu tô lascado, olha só. Não, presta atenção, você aguenta, olha só. O que que acontece? Nesse ponto, você vai perceber que ele vai cumprir quanto tempo para ir para o semiaberto? 4 anos. Poxa, professor, calma aí, cara. Esse cara vai cumprir só esse tantinho de tempo? Exatamente, meu caro. Porque vai ser um sexto da pena dele para ele ir para o semiaberto. Agora você, de repente, está entendendo por que, que um indivíduo, às vezes, condenado aí a 2 anos, que são 24 meses no caso, vai cumprir o quê? 4 meses de pena. Vai cumprir 4 meses de pena. Agora você entendeu. Aí você fala, não, professor, mas o indivíduo lá nem cumpriu os 4 meses de pena, não. Ele já foi diretamente ali, muitas vezes, liberado. Sabe por quê? Porque ele ficou preso provisoriamente. Porque ele teve decretada a sua prisão preventiva ao longo do processo e ao longo do processo ele ficou preso 4 meses. Você está achando o quê? Que eu chego no final do processo, sou condenado por um crime e que o tempo que eu fiquei cerceado da minha liberdade ao longo do processo não é contabilizado, não é subtraído do tempo total da sentença que eu teria que cumprir? Sim. Então quer dizer que se você recebeu 4 meses de pena para progredir para o regime, descontado estes 4 meses, é óbvio que você, inclusive, já ultrapassou o tempo necessário para a progressão. Não é fácil isso? Então, o que, que eu quero que você ponha na sua cabeça primeiramente? Você sabe as modalidades de penas privativas de liberdade. Você sabe as espécies de regime e você sabe o que, que é progressão. Quando é que ocorre a progressão? Daqui a pouco vai aparecer na tela para você, mas primeiro eu vou te explicar. Progressão nos crimes comuns quer dizer que o indivíduo, para progredir de regime, precisa cumprir 1/6 da pena, esse é o requisito de ordem objetiva, mais bom comportamento. Eu vou repetir de novo, mais bom comportamento. Vou falar de novo, bom comportamento. Por que, que eu estou pisando nessa questão do bom comportamento? Você vai ver agora. Quando o crime é um crime contra a administração pública, o indivíduo vai ter que cumprir como requisito objetivo 1/6 da pena. Acabou aí, professor? Só esse requisito objetivo? Esse aí eu já aprendi. Não. 1/6 da pena mais reparação do dano. Crime contra a administração pública exige como requisito objetivo a reparação do dano. Mais o quê? Bom comportamento. Bom comportamento é o requisito subjetivo de qualquer escala quando estamos falando aqui da progressão de pena, progressão de regime. Ok, professor, entendi. E quando estivermos falando de crimes hediondos? Nos crimes hediondos é diferente. Você vai ter que cumprir 2/5 da pena. Agora é difícil, né? Não é fácil, não. 2/5 da pena se o réu for primário e 3/5 se o réu for reincidente. Mais o quê? Bom comportamento, tá bom? Mais o bom comportamento. Pô, professor, tranquilo, tem como o senhor mostrar isso para nós na tela? Tem, caríssimo. Dê uma olhada aí na tela.
você vai perceber praticamente isso que eu estou falando. Olha só, fala aí exatamente de todas as hipóteses de progressão da pena, do regime fechado para o semiaberto. Então, tá aí na tela, visualize isso, tira a sua fotinha, faz o que você quiser, tá aí. Tudo que nós falamos está aí na tela. Ótimo. Sabido isso, ainda resta um ponto nevrálgico que eu quero, no caso, explorar com vocês. Imagina comigo que nós temos, no caso, duas súmulas do STF que tratam exatamente da questão de aumento ou não da reprimenda daquele que está sendo, no caso, sentenciado. Então, só quero que você acompanhe na tela isso comigo, muito rápido. Ó, súmula 718, a opinião do julgador sobre a gravidade em abstrato do crime não constitui motivação idônea para imposição de regime mais severo do que o permitido segundo a pena aplicada. E súmula 719, a imposição do regime de cumprimento mais severo do que a pena aplicada permitir exige motivação idônea. Só explicando, a súmula 718, para nós encerrarmos aqui, significa o quê? Significa que eu não posso olhar para você, dizer que você cometeu um roubo e falar assim, nossa, mas o roubo é um crime muito abjeto. A pessoa praticar o roubo, ela está, no caso, colocando em xeque os bens jurídicos alheios. Isso é um absurdo. Roubar não pode acontecer. O juiz não olha para o caso concreto. Ele olha simplesmente para a lei e fala, se você roubou, você vai receber regime fechado. O juiz pode fazer isso? Isso não é fundamentação. É claro que o juiz não pode fazer isso. E por que não pode fazer isso? Porque a súmula 718 fala que o juiz não pode utilizar, olha só, o mero referencial em abstrato da lei para, no caso, ampliar o regime inicial de cumprimento de pena, piorar a sua condição. Tranquilo isso? Nós, na nossa próxima aula, a gente ainda fala um pouco sobre esse tema. Muito obrigado e até a próxima. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para a gente, é saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site da TV Justiça, tvjustiça.jus.br.